Olá pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma aula de bioestatística aplicada à saúde. Na última aula eu falei que ia voltar nesse exercício para a gente falar sobre medidas de posição, média, mediana e moda. Lembrando sempre que moda é o valor que mais aparece em um conjunto de distribuição de dados. Média nada mais é do que a soma de todos os elementos de um conjunto dividido pela própria quantidade de elementos do conjunto e a mediana é o valor central na distribuição de dados quando este número é ímpar e a soma dos dois valores centrais quando o número é par. Então eu tinha deixado para vocês aqui a moda, pronto, né, que é o valor número 11, 11 graus nesse exemplo hipotético, porque 11 graus aparece Duas vezes. Como é que eu fiz então a média agora? E como é que vocês farão a média? média nada mais é do que a soma dos 10 valores dividido por 10. Aqui eu tenho 10 números, foi feita a soma, ou seja, 114 dividido por 10. Então, nesse caso, a média ficou 11,4 graus nesse exemplo. E a mediana? A mediana deu 11. Como que chegou-se a essa? A essa resposta. Então vamos lá. Primeira coisa, lembrem-se, colocar os valores em ordem. Sugira a ordem crescente, ou seja, do menor número para o maior número. Vou colocar no próximo slide para resolver a mediana daquele exemplo. Então olha só. Primeira coisa, foi feita a ordem crescente: 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 14, 15, 17. Façam a análise. Correta disso e verifiquem se realmente possui 10 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aparece 10 números, ok? Então bateu. Tinha 10 números, aqui tem 10 números. Muito bem. A mediana, agora nesse caso, ela vai vir de uma distribuição par. Então, como é que se faz mesmo a mediana quando o número é par? Eu pego os dois valores centrais. Os dois valores centrais, ou seja, os dois números que ficam no meio da distribuição, percebam que, nesse caso, eu tenho 1, um, dois, três, quatro números para cima, 1, um, 2, três, quatro números para baixo. Então, a mediana divide sempre 50% dos valores para cima, 50% dos valores para baixo. Nesse caso, como é par, o que, é que eu faço então? Soma dos dois valores centrais e dividido por 2, nesse caso deu 11, né? Coincidentemente, 11 mais 11 é igual a 22 e 22 dividido por 2 é igual a 11. Então, nesse exemplo, média, mediana e moda. A moda e a mediana deu 11 e a média 11,4 graus. Lembrando que esses exemplos eles são utilizados no nosso dia a dia para, por exemplo, identificar características climáticas de uma região utilizando medidas de posição, ok? Agora vamos falar então sobre as medidas de dispersão, também que pertencem à estatística descritiva. As medidas de dispersão que nós temos hoje, elas são utilizadas para avaliar o grau de variabilidade ou dispersão dos valores em torno de uma média, sempre então considerando a posição média ou os valores centrais. Nesse caso, as medidas de dispersão, elas determinam a característica de variação de um conjunto de dados e as medidas de dispersão mais utilizadas hoje na literatura e que nós vamos estudar é a amplitude, a variância e o desvio padrão que vocês já devem ter ouvido falar, assim como os outros dados. Então vamos começar falando sobre a amplitude. O que que é amplitude? A amplitude eu costumo dizer que é uma medida de dispersão mais fácil de entender e que possui um cálculo bem simples, porque envolve apenas Operações básicas como adição e subtração. Então, olha só, a amplitude nada mais é do que a diferença entre a maior e a menor observação em um conjunto de dados. É só isso, nada mais. Então, vamos olhar então um exemplo para. Entender por meio de um cálculo o que é amplitude. Então, olha só. Em uma lista de preço de cinco marcas diferentes de creatina de 100 gramas em uma loja de suplementos no centro de Florianópolis, observou-se a seguinte distribuição. Então, o pesquisador foi lá, ou até mesmo um consumidor comum, ele foi em uma loja, na loja A, um produto creatina de 100 gramas, vamos supor, da mesma marca, de uma marca X, custava 30 reais em uma loja. Na outra loja, 35 reais. Ele andou mais alguns metros e encontrou o mesmo produto por R$ e Andou alguns quarteirões e encontrou um produto que custava trinta e da mesma marca. E mais para frente, R$ e Então, olha só como é diferente os valores, hipoteticamente falando, é claro, de um produto para o outro. Mas isso acontece. Nós verificamos preço de produtos em supermercados. Valor de roupas em lojas, enfim, olha como é diferente. Olha como a amplitude é diferente. Então, agora, para não ter problemas em errar o cálculo, que é uma conta bem simples de ser feita, vamos organizar os dados. Sempre sugiro para vocês organizar os dados. E para a amplitude, a organização dos dados ela deve ser feita do maior para o menor. Então olha só o que, que eu fiz então. Eu peguei aqueles cinco valores, confiram sempre a quantidade de valores no grupo. Sempre, sempre. Naquele caso, tinha cinco lojas, volta lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, sempre confere se vai ter a mesma quantidade quando você organizar os dados. Então, olha só o que eu fiz. Eu coloquei qual foi a loja que possuía o valor mais caro desse exemplo 45 reais depois 41 reais depois 39 reais depois 35 reais e depois 30 reais então percebo que os dados agora estão organizados do maior para o menor para conseguir fazer a operação básica da matemática que é a diferença do maior para o menor Ora, Conceito de amplitude não é a diferença do maior valor para o menor valor em um conjunto de dados. Então, o que eu tenho aí? 45 menos 30, 15. 15, o que nesse exemplo? Reais. Então, olha a diferença que tem nesse exemplo: 50%. Então, se nós levarmos isso na prática. Eu posso ter aí uma economia de 50% quando eu comparo, ou até mesmo um aumento de 50% quando eu comparo o menor valor para o maior valor. Isso é utilizado nas pesquisas hoje né, de mercado, nas pesquisas de alimentos, suplementos alimentares, na área da nutrição, na área da educação física também, e na área como um todo em, to em todas as áreas em que são utilizados, preços de produtos, por exemplo. E nós temos diversos, diversos exemplos que nós vamos colocar para o dia a dia. Ok? Agora eu deixo para vocês uma atividade que é fazer a média, ok? Uma medida de posição. Qual é a média de preço desses produtos? E partindo dessa linha de raciocínio, a partir da média, fazer a amplitude, a partir da média. Ou seja, pegar o maior valor e diminuir da média dos produtos. Ok? Para a gente encontrar se tem uma dispersão maior ou menor no preço dos produtos é assim que as pesquisas trabalham hoje em dia tá ok amplitude é uma das medidas de dispersão certo lembrem-se medidas de posição média moda mediana medidas de dispersão amplitude variância e desvio padrão então na próxima aula nós vamos falar sobre a variância que muitas pessoas se confundem no seu conceito tá ok pessoal na próxima aula então voltamos Aqui, façam os exercícios, tragam suas dúvidas para a sala de aula e lembrem-se que, sabendo os conceitos, fixando os conceitos e praticando os exercícios, aprende bioestatística. Ok? Eu agradeço a atenção de todos então. Assista essa aula quantas vezes quiserem para tirar suas dúvidas. Um abraço e até a próxima aula.